Olá pessoal, antes da gente prosseguir aqui, né? No final do vídeo vai ter um monte de fotos aí com a aplicação das nossas antenas, tá bom? Um abraço, bom vídeo aí e não se esquece de se inscrever no nosso canal. Valeu aí, tchau, tchau. Olá pessoal, segue nossa base magnética aqui, tá? Ela é toda em alumínio, a parte dos parafusos expostos são de aço inox, pegar chuva mesmo, né? Ó. Vai com um ímã aqui de alta capacidade em Gauss, né? Para quem desconhece, e um alto poder de adesão aqui. E a pegada da nossa base magnética aqui é que ela vai com um furo aqui para você rosquear o cabo. Então, quando pifar o cabo ou alguma coisa, você só repõe o cabo, não precisa repor a base inteira, né? E ela foi feita para ficar no tempo mesmo, para usar em tratores, caminhão, ônibus, tudo que for magnético, né? Metálico que atrai a ímã, ou é atraído pelo ímã. E aqui vai ser vendida nessa versão, né? E nessa outra versão aqui, ó. Ela com o cabo ou ela com a nossa antena aqui Dual Band, ó. Desenvolvida aqui pela nossa engenharia, tá? Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado, gerando empregos aqui no Brasil. E vamos vender também, comercializar, né? Com cabos, ó, UHF para uso de rádios móveis. Trocando a vareta fica para uso de PX, né? Para rádios móveis PX. E vamos trocar também os adaptadores aqui. Vai com a cabo GSMA para rádios Baofeng, Yaesu, Kenwood, BNC, TNC, BNC macho, BNC fêmea, TNC macho, TNC fêmea, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Hoje que a base é super boa aqui, né? Apesar de a Tesla ter copiado o nosso projeto aqui, mas fazer o quê, né? E eu posso provar, hein? Porque eu lancei primeiro, os caras que vieram atrás. Brincadeira, né, gente? Mas é o conhecimento, né? Ó, aqui vai um imã poderoso, ele é maior que os concorrentes. Para quê? Para você ter mais adesão aqui na base do seu veículo, tá bom? Para não ficar trepidando aqui. Ela tem um efeito downforce, que o vento bate, né? Empurra a base nesse sentido aqui, né? Porque estudou física aí, né? Vem o vento, vai girar aqui, ele vai gerar uma pressão para baixo aqui. A mesma tecnologia usada no avião aqui, tá bom? E como essa base vai estar colada no dedo do veículo, então vai ser só vento nesse sentido, gerando a pressão para esse lado aqui. E é isso aí, pessoal. Meu muito obrigado aí, um abraço aí. Espero que tenha gostado do nosso lançamento aqui. Eu agradeço também nossos distribuidores e representantes aí, nosso comercial do nosso produto aqui. Um abraço, vamos à luta aí. E até a próxima aí, hein? Valeu aí. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Temos vários produtos para linha de rádio, comunicação e telecomunicações. Valeu aí.